150 cilindradas é agora aqui. Aí vem o Joãozinho. Passou o 21. Passou 8. Agora sim, o Miguelzinho tem rodado. 8, 7 é o Miguel. Terceiro colocado. Não deu pra fazer bonito, mas tem que ser agora. Tá acelerando forte. Tchau, número 48 passa também para completar mais uma volta. É meu líder. Número 87 traz sequência, traz 8. 21 traz a sequência também, Miguelzinho, que é 87 de Santa Maria. Formigueiro. Joãozinho é de Santa Maria. E aí vem mais um pilotão na frente, vem comandando. Número 99. Ana passa com Y também, número 17, fazendo o miolo da pista agora. Olha aí que tá na pressão, hein? Tá na pressão. Número 27, o Sarapico, vem na pressão do Joãozinho. Sarapico já tem experiência, garoto corre a tempo aí, tá na pressão juntamente com o Joãozinho.
seu sete. Passa o Dutch também, número 99. Número 28 também chegando na área. A Priscila. Para completar mais uma volta, vem o numeral 17. Tayana com Y. Joãozinho sentiu a pressão, já conseguiu respirar um pouquinho. Carapico já é gigante. Macaco velho que decide, mas já vem na pressão também. Numeral 27 é o Sarapico. Atenção, categorias importadas. Última bateria da tarde, categoria importada, logo mais na pista. Atenção, box, atenção, pilotos. Neste momento, faltando duas voltas para terminar a prova. Passa o Dude, numeral 99.